before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen, I said you must be the love of my life. Oi, pessoal! Oi, Wilquinha! Oi, Wilquinha! Cadê o Wilker Jr.? Quem é a cara do papai? Quem é a cara do papai? Ó, vê se parece. Não parece, é a cara do Toy. Bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão? Por aqui tudo bem. Louvado seja Deus. Né, amor? Graças a Deus. Deixa eu gravar vocês, Wilker, porque hoje temos um dia atípico por aqui. Olha só quem está aqui uma hora dessa, gente. Hoje o Wilker amanheceu com uma dor de cabeça, né, ninguém? Já tomei remédio, não passa de jeito nenhum. Aí ele está aqui fazendo mal. Se alguém tiver cansando. Algum remédio, remédio papai, vai lá no papai. Vem, cadê a Ui, ui, cuidado. Olha esses glúteos com o papai. Você é o glúteo. Ih, ele ficou com ciúme. Vem cá, minha nenenzinha. Ô, oh, neguinho, o papai é de todo mundo. Vem cá, você tá. Conta, pessoal, de que é seu aniversário? De pêssego. Uva. Moranguinho? Se eu posso ir no seu aniversário? Então, abaça o papai, ciumenta. Vem cá, palha de cedo. Não quer não, não quer não. Ele tá tava querendo mexer no copo ali, ó. É? Quer ir trabalhar? Quer? Quer? Então desce lá, vai, desce lá pro chão, desce. Vai lá, desce, pro pessoal ver como é que você desce, vai. Desce lá. Desce. Aí. Mamãe vai tocar o neném? Vamos ficar sem fraldinha agora? Vamos ficar sem fraldinha? Você consegue fazer xixi no pinico? Uhum. Consegue? Eu tô botando tudo xixi na roupa. Ó. Oh. Não pode não. A mãe vai te deixar sem fralda. E quando você quiser fazer xixi, você vai aonde? Pinico. Muito bem.
Já vai passar pra o quê? Ó, você tá sem fralda. Tô. Tá bom? Será que vai dar certo? Vai. Você vai no banheiro fazer xixi? Tô quase fazendo xixi. Você tá quase fazendo xixi? Vou ter que correr lá no Felico? Tá. Pedro, chega. Eu não quero correr, mas... Pedrinho, deita aqui pra mamãe tocar você. Agora é o Pedrinho, deita aqui. Pedro. Vem, deita aqui pra nós trocar. Tirar o xixi. Ô, gente, vou contar pra vocês uma coisa. O Pedrinho vivia assando. Não sei porquê, ele vivia assando, né, amor? O cocô dele acho que é muito ácido. Aí eu passava pomada, passava maisena, nada adiantava. Eu comprei esse talco aqui, ó. Tá sendo uma beleza. Toda vez que eu troco a fraldinha dele, limpo ele de lecim e passo o talco nele. Não tá assando, você viu? Pai! Oi! Pai! Oi! Qual chama a vovó? Vó. E a prima? Chama a prima. Mamãe, você fez? Que linda! Chama a prima. Pinico. É sério? Agora chama a titia. Agora titia. Pega a fita. Papai. Papai. Que ela vai adorar. Vai adorar? Corta, pipi. Pipi. Corta. Troquei fralda. Prima! Bom dia, gata. Linda. Te amo. Que linda você, que olha graça. Que linda. Que bonita, você é tão linda. Alguém disse isso? Ai, prima, primeira vez que alguém diz isso. É? Aham. Uhum. Então, que bonito. Come. Come, gato. Tá dando doce meu assim logo cedo? Não. Quem disse isso? Você viu alguma coisa? Alguém pra... A outra prima. Ai, eu dei um susto na Yara. Olha o que, que a bonita tá fazendo pra nós. Eu ajudei ela. Você ajudou? Isso eu ganhei. É. Isso eu ganhei em troca, não é um susto, tá vendo? Um susto. Ah, prima, eu te amo. Eu primeiro. Você tá esperta. Eu senti algo ruim, assim, ó. Credo, Yara. Que horror. Como você pode falar disso de mim? Uma pessoa que te ama tanto, que jamais faria mal pra você. Que não teria intenções ruins comigo. Você viu tudo, né, Aninha? E aí, João? Oi. Meu camarada. Minha mãe. Tá melhor hoje? Não. Hoje você tem o quê? Bem? Está... Não esquece, hein? Eu acho que era algo que você falar. Você vai na escola? Você vai? Gente, fui comprar pão. E olha o que tinha no correio. Duas caixinhas pequenas. Isso aqui é uma... Um armarinho. Não, uma sapateira. Uma sapateira. Isso daqui é um dos meus produtos. Olha... Nosso café. Nossa, gente, que visita bonita! Continua! Ai, Pedi, chama o pessoal pra comer e fala: vem comer! Ele tá assim: vem, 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 vem! Vem comer! Fala: vem comer! Tá gostoso, Pedi? Esse bolo de queijo? Olha, eles foram miados, olha, olha. Prima, você vai ter que dar um jeito de separar nós. Isso tá ficando difícil, entendeu? Por quê? Você fala prima, eu... Aí não é eu. Aí é outra prima. Aí, prima 1, prima 2. Andresa e Yara. Vou falar não, assim. Não, não, Andresa. Mãe, não, Andresa. Não fala prima. Agora você fala assim.
Andresa, Yara. Isso. Na casa que você quer. Fala, prima. Fala, prima. Essa prima não precisa chamar mais de... Prima, fala. Cadê a prima? Cadê a prima? Cadê a prima? Faz Yara. Tá gostoso, Yara, Maria? Tá gostoso, João? Ia. Manuel. Não, dá. Tá gostoso? Gostoso. Olha o bigodinho dele. Tá gostoso, Nana? Nana, o que foi? Tá gostoso? Ô, gente, olha que eu abri a caixa da Ibra. Olha o que que tem. Tem cápsulas, centímetros, que é uma vitamina para crescimento capilar. Cronograma. Aí tem a linha capulana, que é de crespo cacheado. Esse aqui eu vou dar pra minha cunhada, ó, esses três. E vou dar um cronograma pra ela também. Aí esse livrinho é pra mim, porque o meu... Ó, o que é meu eu vou mostrar pra vocês, ó. É o livrinho pra minha mãe. Não, esse que é meu. E meu. Pode. E esses aqui também é meu, que é o shampoo detox. Shampoo condicionador é da moça que trabalha aqui em casa. E o soro velo também é dela. Aí o shampoo, um é da minha mãe e um é pra mim. E esse aqui é meu. Ó, esse aqui é da minha cunhada, esse aqui é da moça que trabalha aqui em casa. Esse aqui é da minha mãe, esse é meu. Ô, gente, vamos almoçar aqui. Olha o que, que a minha prima fez ontem na janta. Qual é que chama isso aqui, prima? Leite de molho branco com calabresa, calabresa e bacon. Olha isso. Que delícia que tá. E eu tô esquecendo também o estrogonofe, que foi a Andressa que fez também. É, eu fiquei a minha prima cozinheira. Tá pensando o quê? Tô aproveitando, né? Que não é todo dia que a gente tem uma cozinheira particular. Pedrinho tomou banho, tá papando, né, Pedrinho? Tá gostoso? Hoje eu tenho dentista. Tá. Tá nervoso? Tá animado? Tá ansioso? Tá ok? O que você tá com medo? Um pouco, porque eu nunca fui atender esse dentista. Você vai gostar. E só. No onde do supermercado. Mas nem se tinha saído pra fora. Olha que dia lindo que tá por aqui. Olha os passarinhos. Ó, o menininho brincando ali na pracinha, João. Como é que foi lá? Tô bem. Toda vez que o médico pega alguma coisa, eu faço assim, ó. Olhava assim. Dentista. Senhor. Ele é médico, ele é dentista. Ô, João, conta só o que, que você aprontou. Coloca o médico, que o médico... Tinha, que o dentista falou. Tinha uma cara aqui no meu dente. Aí eu não tava conseguindo tirar, que eu fico com muita raiva. Achei uma lapiseira no chão. Aí é o perigo, gente. E fui tirando. Por isso que tava... Aí entrou. Tava cheio de ponta de lápis no dente dele. Aí eu achei outro, fui lá e enfiei ele tentando tirar. Aí quebrou e ele entrou. Agora tem retorno quinta-feira. Gente, tem mais quatro. É trem pra fechar, né, mãe? Sim. Não é essa prima, a minha outra prima, que eu tenho duas primas cozinheiras, né, mãe? A Yara fez esse doce, gente, pra nós. Mas essa aqui, tadinha, ela foi pra escola e não comeu, mas ela vai voltar aqui em casa e vai comer. Né, Maria? Né, Ana? Maria? Ai, que delícia. Muito bom. Abandonei esse vlog, né, galera? Voltamos. Mas sabe o que aconteceu? Depois daqui que eu gravei pra vocês, eu fui descansar um pouco. Depois eu fui no Pilates. Agora nós estamos indo conhecer a Rebequinha. Ai, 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 que chique. Que chique. É, só vai nós, né? Porque a Ana acabou de sair da cesárea. Então, como se diz, né? Vamos evitar. Vamos... Gente, cheguei aqui pra visitar o meu bebê. Dessa vez eu não trouxe as crianças, né? Porque fica mais tranquila. E aí, neném? E aí, Ana? Gente, olha que princesinha. Não, deixa eu mostrar ela de frente, né? Que não tava pegando só... Que pracinha. Nossa, no vídeo parece ser bem maior. Não parece? Parece. Olha o tamanho do pé. É só o povo virar, tem 46 centímetros. Isso, gente, vocês pegam uma treina aí. E 2,5 kg. Ai, meu Deus. Bochecha dela.
É a cara de... Eu achei que aparece mais que o neném também. É, também. Mas é misturinha. A boca dela é da Ana. Hoje mais cedo eu tava comentando com ela, né? O tanto de primo que ela tem. Eu acordei da chinela. É sabe? Acordei assim, papapá, fingindo, mas que é isso? Aí, Rebeca, você tem um priminho, fulano, esse cara? Eu falei, contei pra ela que a Maria, ela faz aniversário perto. Aí, ela falou assim, mas você vai... mas eu vou falar das menininhas, você não é só das menininhas aqui, suas primas. Aí depois falou dos meninos, eu falei, gema, meu Deus. Ai, e ela parou de chorar, ela tava maior chororô, parou de chorar, prestou atenção e dormiu. Gracinha. Passou do assunto lá. Ou ela nasceu dia 18. Às 8h50. E a Ana falando assim. Eu sou ruim de memória. A Ana falando do aniversário dela. Aí eu, Ana, isso um dia antes ela ganhar. Aí eu, Ana, como é que você sabe que dia que vai ser o aniversário dela? Okay. Aí depois. Amanhã é aniversário do Silver. É. Aí depois que eu peguei e falei assim. E depois de mais dias. E daqui uns 6 dias meu pai. Aí não, depois e daqui uns meses é eu. Aí pra vocês verem. O meu falta 20 dias, tá, gente? Só 20 não, 18. O meu também tá chegando, de 17, que eu falta 18 dias. E ela e a minha mãe é tipo um mês certinho. A minha faz aniversário de dia. A Maria faz dia 5 de diferença. Pois é. A Ana tinha me falado essa exata frase. É o não, aniversário. Neném, a Maria é dia 13. É 5 dias. É. Quase que veio, por causa que a data prevista dela era dia 12. Não, é dia 12, é mesmo. Aí passou um pouquinho. Ei, Rebeca, já chegou mostrando quem manda. Eu já peguei ela, só que a Yara, ela não deixa. Eu não deixo mesmo, por causa que... Mentira, eu deixo sim. Só que, o que acontece? Ela gostou muito do meu colo. Não foi, Rebeca? Olha aqui, gente, olha que delícia. A sua mãe fala os fatos, não dá pra mentir. Olha, ela tentando abrir o olho. Ela abrindo o olho. Oi, minha princesa. Fala, oi, pessoal. Isso, calma, gatinha. E só é pra gente com os olhos assim, né? É. Oi, gente, tô invadindo aqui o quarto da Ana. Só pra mostrar pra vocês um negócio rapidinho aqui. Tá vendo esse bercinho? Parece aquele lá de casa, né? Que o Wilker fez. Só que esse aqui, gente... O Wilker fez ele 6 anos atrás, pra Isadora, minha sobrinha, filha da Fernandinha. Ele fez pra Isadorinha. E olha aqui, agora a Rebequinha tá usando ele. E ele é bem legal, que ele tem tipo um pezinho assim, ó. Aí ele balança, ó. Olha que legal. E ele é menor que o que tem lá em casa, né? O que tem lá em casa é mais ou menos desse tamanho aqui. É quase o mesmo tamanho de largura, mas de comprimento ele é maior. E tá escrito Pedro, né? Mas olha que gracinha, gente. Esse aqui foi o primeiro bercinho que o Wilker fez 6 anos atrás. E agora a Rebequinha tá usando o bercinho que o Wilker fez pra sobrinha dele. Olha que gracinha que é. É muito bonitinho. Chegamos em casa. Ai, que simpático. Ah, não, prima. Que neném simpático. Eu falei que ele era o Miss Simpático e aí a segunda falou, é Mister. Porque Miss é um neném. Papagaio? Oxi. É você, falei, eu sou um papagaio. Oxi. Eita, você tá bem, Pedro? Escuta aqui. Eu tô no apartamento. Olha minha boca. Escuta aqui. Oh, gente, chegamos em casa. Vocês podem ver. De banhozinho na Maria, de banhozinho no Pedro. Né, Pedrinho? Você tomou banho? Lavou o cabelo. Mostra o pessoal que você lavou o cabelo. Fala, lavei o cabelo. Mostra pro pessoal que você lavou o cabelo. Mostra. É, lavou, ó. Tá molhado. Tá. Quê? Ai, que lindo. O que você quer? Pai, ele tá te chamando, pai. Vem cá, meu pastorzão. Nossa, que gatão. Dá pausa aí, Maria. Dá pausa. Não dá não, assim, ó. Amor. Aqui, ó. Ó. Não, deixa eu fazer uma estrelinha pra você. Pai, vem. Não, em pé. Tá caindo. Vem. Maria, você vai fazer uma estrelinha? Manoel, vem cá, deixa a tia te ver. Olha isso. Então você tá lindão? Meu Deus do céu. Deixa a mamãe ver você. Não sei. A Nana. Gente, deixa eu mostrar uma estrelinha.
selinha pra vocês? Cuidado. Mais selinha. Amor, tem um peso na cama, com a mamadeira na boca, assim, andando. Meu Deus do céu. Olha isso, cuidado, cuidado. Cuidado. Eita. Vamos, papá? Noite do pastel e lanche. Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am. It's like I'm Mãe é o último a tudo, né? Meus filhos já tomou banho, tudo. Pedro, tomou banho duas vezes hoje. E agora eu vou tomar banho. Filha, você tá bem? Você tá achando você quietinha? Tá passando mal? Tô. O que você tem? Tô passando mal. O que você tem? Tô passando muito mal. O que você tem? Tô passando mal. De quê? De remédio. Você tá passando mal, não? Tá doendo a barriguinha? Tá. Não quis comer. Eu não quero. Dá um beijo, mamãe. Parece até que eu tava sentindo. Sabe o que? Conta, pessoal, o que aconteceu? O que aconteceu? Tem noção. Voltou. Será que eu falei pra você, gente, no vídeo? Ô, princesa. Melhorou agora? Vai tomar um remédio gostosinho? Meu pai não tá doendo. Mas ela é forte? Por isso que é difícil saber que ela tá passando mal. Quando ela tava com virose esses dias, ela fazia assim, ó. Ai, minha barriga. Vomitava. Aí ela, pronto, melhorei. Tô boa, desse jeito. E brincava, já brincando. Não, mas ela vomitou e foi tomar banho. O Wilker pôs aquele cavalinho. Ela tá lá, pulando aí. Ô, Maria, você tá bem? Aí ela só saiu a cabecinha assim do box. Ô, gente, olha o que o Wilker tá montando. Cadê a mamãe? Açô. Mas o beijinho, cadê meu beijinho? Pedrinho, meu beijinho, cadê meu beijinho? Beijinho. Cadê meu beijinho? Cadê o Pedrinho? Cadê ele? Oi. Gente, olha que lindo. Amanhã eu mostro pra vocês no lugar, porque agora a gente vai dormir. E os vizinhos já tá tudo dormindo, né? Isso, né? Se for arrastar a coisa, vai dar B.O., né? Mas olha que legal. Mô, você acha que uma botina sua cabe aqui? Acho que não. Acho que vai dar um apertão. Tô vomitando. Sério? Vamos visitar o banheiro.